E aí pessoal, eu com vocês? Bem-vindos ao Emanuel, quem fala com vocês é o Matheus No vídeo de hoje eu duas notícias gamer para vocês A primeira é sobre o Google decide cancelar o Stadia E a segunda notícia é sobre o novo Need for Speed ganha nome e data de lançamento Então para saber tudo sobre essas duas notícias, fique no vídeo até o final Aproveitando já deixa aquele like, também se inscreva no canal e bora para as notícias Bom pessoal, a primeira notícia é sobre o Google então o Google Stadium pessoal é o, a plataforma do Google de jogos via streaming. Ela foi, ela foi bastante popular aí para fora do país, mas no Brasil ela nunca vingou muito não. Ela não funcionou, não veio, nem se veio pro Brasil na verdade, mas não chegou a vingar aqui não. Uh, uma é porque cara como ele funcionava via internet e realmente querendo a internet no Brasil não é uma internet muito boa comparada aos Estados Unidos. Então ela realmente sentia uma. Uh, não daria muito para funcionar aqui. Mas lá parece que vendeu, não vendeu muito como esperavam, mas vendeu. Só que uh, a Google não vai encerrar, vai acabar encerrando o Stadium Querendo não, é um serviço caro para eles manterem. E eles acham que é melhor usar esses recursos. E até que o próprio a tecnologia que o Stadium entregou em outras plataformas deles, como o YouTube, o Google Play, e outros serviços aí deles, como o de realidade aumentada, e além de disponibilizar para outros setores ali, uh, parceiros, aí, outros parceiros de setor. Então, eles vão, automaticamente vão vender a tecnologia para alguém que está querendo desenvolver isso aí, o conhecimento, né? E usar o conhecimento para em cima do Google, e o Google Play para estar tá melhorando essas duas plataformas. E o stadium vai ficar até dia 18 de janeiro de 2023, após isso aí os jogadores vão ficar ativos até essa época, depois os jogos, querendo não, vão ser encerrados. Como você, o que é o Google Stadium? Você está jogando na sua casa, você precisa ter o um aparelho do Google, você conecta na sua TV, via cabo HDMI mesmo, e ele fica ali pendurado, é uma bolinha pequenininha, fica ali. O que que isso faz? Uh, ele conecta a internet e tu tem um controle, que é o controle do Stadia, que é o um controle preto, o um controle branco, sim, se não me engano. E ele vai poder estar, tá, tu vai tá jogando ali, conectado com, uma, com a nuvem, né, com a internet. E vai estar tá com o um servidor lá de jogos da Google. Então você vai estar tá jogando os jogos da Google. É muito parecido até, quase igual, a que o Xbox faz, o Xbox uh, Game Pass. Se você assina o último Game Pass e tem uma TV da Samsung, você pode estar conectando a TV ali com o aplicativo do Xbox, do Xbox Cloud, se eu não me engano, se eu não me engano, e nisso você pode estar jogando os jogos da Game Pass na sua TV sem ter o videogame, tendo apenas o um controle do Xbox, você conecta via Bluetooth com a TV e tendo a assinatura, a última assinatura da Xbox. Você conecta via stream para jogar esses jogos via streaming, os da Game Pass. Era a mesma coisa que acontecia com o Google Stadium. Só que quando eles cancelarem, já 18 de janeiro de 2023, foram cancelados isso aí. Uh, os jogos vão parar de ser streamados. Assim que para, tu não tem mais acesso ao, ao login sem ali. Não vai mais ter acesso aos jogos. Então não tem mais nem como estar tá jogando os jogos. E muitas pessoas estão ficando muito preocupadas com isso. Porque tem muitas horas aí de jogo... Uh, cara, imagina tu jogou ali uns 3, 4 meses direto um jogo fez uma baita campanha com esse jogo cara e tu vai perder né porque não tem mais acesso ao game não tem mais o que fazer com o game cara então tem muita gente fa tentando falar com as desenvolvedoras para uh, fazer uma transferência de conta né, do stadium para alguma outra para pc para PlayStation, Xbox, Nintendo, qualquer uma que for, para tu não perder o histórico do game. Então, eles estão tentando falar com as provedoras, mas não sei se as desenvolvedoras irão fazer isso. Cara, aí realmente é uma sacanagem ali que não. Tu, cara, tu ficou muito tempo aí trabalhando, jogando, e agora vai perder tudo, né? Porque os caras vão cancelar o serviço. Mas fazer o quê? Bom, pessoal, a segunda discussão que eu gosto para vocês é sobre o Need for Speed. Need for Speed é uma franquia muito legal aí de. Jogo de carro de, de corrida, né? Pessoal, jogo de carro aí, então quem curte, e cara, qualquer um conhece o Need for Speed desde que o jogo foi é muito velha. E cara, ele lança todo ano que ele não lança um jogo diferente. E nesse ano é nada mais nada menos que o Need for Speed One Bound. Então, o novo Need for Speed One Bound, esse é o nome dele, e ele vai ser, uh, ser lançado. Uh, a parte do nome é real, agora a parte de. Lançamento eu não tenho certeza da data Mas estão dizendo Que sim, que ele vai vir dia, ainda esse ano E vai ser dia 2 de dezembro Então dia 2 de dezembro Pode estar sendo lançado o um novo Need for Speed E parece que vai uh, apresentar mapas únicos eh, Que são completamente exclusivos da franquia Need for Speed Esse jogo aí, ele foi muito comentado um tempo atrás aí Foi, foi lá um trailer dele com os gráficos muito realistas cara parecia totalmente diferente de Need for Speed, mas depois foi lançado há um tempinho atrás agora, novamente um trailer dele já mostrando o jogo ou mais ou menos como é atualmente. Need for Speed está então um pouco mais cartunizado, vamos dizer assim, não tão realista, mas ainda estão na dúvida de ser, sabendo qual que vai ser realmente o jogo. Se vai ser aquele mais realista ou mais cartoonista. Eu acredito que vai ser o um mais cartoonista, pessoal. Talvez eles fizeram muito uma campanha lá atrás de Need for Speed para dar uma melhorar que estava meio baixo naquela época de Need for Speed para dar uma melhorada no Need for Speed para dar uma renovada também, né? Mas realmente espero que seja um jogo bem realista. Eu acho que não vai ser, mas eu tenho uma esperancinha que seja um jogo bem realista, porque se for, cara, vai ser uma coisa nova aí na franquia Need for Speed, porque hoje nós temos alguns jogos aí que pegam bastante. Essa parte aí, mas jogo tipo Need for Speed, show de corrida de rua ali. Eu acho que é um dos mais legais aí que tem para jogar, querendo ou não. E se é uma pegada mais realista, então acho que vai ficar muito bom também. Então, pessoal, agora é só esperar até dezembro ou uma nova revelação aí para ver se vai mudar a data ou não. Mas acredito que sim possa ser em dezembro o lançamento do novo Need for Speed. One Bond. Bom pessoal, então é o vídeo por hoje, espero que vocês tenham gostado, comentem o que vocês acharam aí do encerramento do Stadium, curtiram ou não, comentem o que vocês pensam sobre isso, e também sobre o novo Need for Speed, comentem, acho que vai lançar em dezembro ou não, comentem aí. E muito pra esse vídeo da final, aproveitando já deixa aquele like, também se inscreva no canal, e até a próxima, valeu, falou, tchau.